Além de muito saborosa, a pitaia é saudável. Vamos conhecer o cultivo aqui na propriedade do Volney, na localidade de Vargem Primeira, em Taió, Santa Catarina. Está no ar o Gente da Nossa Terra. Está entrando no ar o programa Gente da Nossa Terra. Oferecimento Beton Mix, fazendo o melhor concreto para a sua obra. Galego Lanches em Taió, lanches, porções, pizzas, almoço, café e drinks. Delta Ativa é internet, TV HD e telefonia fixa e móvel, conectando você ao mundo do melhor jeito. Em setembro de 2018, Volney e sua família começaram a investir no cultivo da pitaia na propriedade. No início, 60 pés foram plantados. E no decorrer dos anos e aumento da procura, esses números foram subindo. No início, foi preciso ir em busca de conhecimento para iniciar os trabalhos. Não tinha conhecimento nenhum. Assim, até meu irmão que sugeriu, né, para a gente plantar, porque é uma coisa diferente, sabe? O pessoal gosta de umas coisas diferentes. Então, a gente buscou as mudas lá em Rio do Oeste, lá, porque aqui nem tinha. Daí a gente plantou, e daí ele explicou como é que vai, como é que não vai. Mas três anos atrás, daí foi plantado em 2018. Aí em 2020 a gente foi lá em buscar as mudas de maracujá lá em Santa Rosa do Sul. Aí em Turvo, que tem os irmãos Feldrin lá no recanto das pitaias, que foram os primeiros que trouxeram as pitaias lá. E aí ele foi lá e ele explicou, fomos lá, trouxemos até umas mudas diferentes para ver, sabe, né? A floração ocorre entre os meses de outubro a abril, claro, dependendo da região, com picos de florescimento entre dezembro e fevereiro. Ela faz escalas, assim, cada 15, 20 dias ela sai uma remessa de flor. Então daí tu vai, 15, 20 dias ela sai uma, depois de 15, 20 dias ela sai outra, e assim vai indo. Ao contrário do que algumas pessoas acreditam, o sabor adocicado e a textura característica da pitaia são semelhantes em todos os tipos da fruta. Na verdade, a diferença entre eles está na coloração da casca e da polpa. Tem muitas variedades, tem pitaia roxa, tem lilás, tem a branca, que é a mais conhecida que tem aqui na coisa, né? A gente está até inovando aí, buscando umas variedades que a gente buscou lá em Turvo, lá nos recantos das pitaias, agora estamos com 30 variedades de pitaia. Então daqui um ano, dois anos, a gente vai colher o fruto de ter plantado agora, né? A palavra pitaia é originária do idioma taíno e significa fruta escamosa. O nome pitaia é dado a diferentes espécies, as quais se diferenciam principalmente pela cor da casca e polpa do fruto. Os frutos apresentam sabor adocicado e propriedades benéficas à saúde humana. Porque todo mundo vai conhecendo os benefícios, que ela é muito benefício para a saúde, né? Anemia, diabetes, tu vê todas as vitaminas e minerais que tem aí, tu vai consumir, com certeza. E é muito saborosa, mas tem um segredo, tem que colher bem madura do pé. Senão ela fica uma fruta sem sabor. Muitas pessoas dizem assim, ah, mas eu não vou comer isso aí porque não, eu já comi e não gostei. Mas é porque não comeu uma fruta colhida bem madura do pé, sabe? Colheu meia verde, eles, o pessoal disse, tem que colher meia mais verde para chegar no mercado com qualidade e acaba perdendo o sabor, sabe? E aqui, como a gente está perto do comércio, fica mais fácil, né? Pode colher de manhã agora e entrega no mesmo de manhã, já fica bem melhor, né? Após terminar a colheita, os processos de cuidado com os pés continuam para que o próximo ano volte a produzir ainda mais. É manter ela adubada, né, com esterco e tirar as brotações. Tirar as brotações velhas que vai ficando, aí tu deixa só o que vai ficar para a próxima safra, né? Que nem para baixo do palanque, tu tira todas as brotações que tem, que ele fica limpo, né? E daí ele forma em cima. Em cima, daqui a pouco, quando começa a saída do inverno, começa a sair as brotações em cima. Pode ver que tu agora ela faz tipo um chuveiro, né? Um guarda-chuva, né? Vai saindo e vai, e daí o ano que vem vai saindo todo ano ela vai saindo brotação nova em cima, né? Hoje a produção na propriedade já está bem avançada e a distribuição já é feita em vários pontos da cidade. A gente entrega nos mercados, entrega na praça, a gente faz entrega. Quem quiser vir aqui conhecer, vai. Fica à vontade. Fica à vontade, é verdade. Tem a pitá, tem a geleia também aí. Que é o derivado. É um derivado, é.
Que daí as frutas menores, que tem um sabor, mas é ruim de comércio, a gente faz a geleia daí, né? E fica gostoso. Opa, tem que provar depois. A intenção é aumentar a produção na propriedade.